Paz seja convosco. É uma meditação que nós vamos fazer aqui, baseada nessa saudação de Jesus aos seus discípulos após a sua ressurreição. Lucas 24, verso 36, diz assim: E falando deles destas coisas, o mesmo Jesus se apresentou no meio deles e disse-lhes: Paz seja convosco. Isso aqui é um dois de Maús relatando para os discípulos que eles tinham visto Jesus ressurreto, e de repente, quando ele estava relatando aquilo aos discípulos, Jesus aparece e diz: Paz seja convosco. E mais três vezes, são quatro, três vezes ele faz essa saudação. Está lá em João 20, 19, verso 21 também, e no verso 26. E há uma saudação dessa no Velho Testamento, quando José salva os seus irmãos, lá em Gênesis 43, verso 23. Que Deus aplique a leitura da sua palavra aos nossos corações. Podem assentar, amados. Para pensar nisso. É uma saudação eterna. Uma saudação cheia da ternura de Cristo. Ele apareceu, olhou para os discípulos e disse: Paz seja convosco. E eu tenho esse costume. Eu entro aqui na igreja, quando passo ali, paz seja convosco. Porque, irmãos, o crente é um privilegiado. Aquele que tem Cristo no coração é um privilegiado. Note que Jesus só podia fazer essa saudação aos seus discípulos. Discípulo é aquele que segue, discípulo é aquele que obedece, discípulo é aquele que acata, atenta, põe em prática. Então, só esses discípulos são privilegiados de ouvir uma saudação como essa: Paz seja convosco. Porque é fácil entender. Quem não é discípulo, quem não segue a Cristo, quem não tem Cristo, quem tem religiosidade, mas não tem Cristo, como se dizer para tal pessoa: Paz seja convosco? Não tem paz. Não tem paz. E eu queria aqui nessa noite trazer essa meditação, o privilégio, a bênção de sairmos de um estágio de criatura para adentrarmos na posse de filhos. Nós somos filhos. A Bíblia diz lá em João, capítulo 1, verso 11 e 12: Veio para que eram seus, mas os seus não receberam. Mas aqueles que o receberam, deu-lhes o quê? O poder de serem chamados filhos de Deus. Há pouco tempo saíram vestidos de branco, não sei se foi no Rio ou se foi em São Paulo, para fazer uma grande marcha em favor da paz. Gente, eu já disse isso aqui uma vez e repito. Basta pensar um pouquinho. Será que o terrorista, o assaltante, o meliante, o sequestrador, o traficante, vendo os crentes marchando, fazendo uma campanha com faca pela paz, os evangélicos pela paz? Os ladrões, os traficantes, os terroristas, os roubadores vão dizer: Oh, não vamos roubar mais, vamos viver em paz. Gente, não há paz sem o príncipe da paz. Não adianta. Não há paz sem o príncipe da paz. É uma saudação personalizada àqueles que deixaram de ser criaturas para se tornarem filhos de Deus. Salmo 119, o verso 165 diz assim: Muita paz tem os que amam a tua palavra. Olha, muita paz tem os que amam a tua palavra. E Jesus falou que essa palavra Senhor, se eu não fosse crente hoje, dia 20 de dezembro,
queria estar até bom. Ou então, se tivesse um show aí desse pessoal que vem fazer show aqui, eu estaria num show desse aí, não, porque eu gosto. Acho que todo mundo vai voar também. É, realmente, atrás do tubo elétrico só não vai quem já morrer, né? Nós morremos muito, não vamos. Mas se tivéssemos vida em delitos e pecados, nós estaríamos fazendo o que todo mundo faz, o que fazer. Se eu tiver com uma tatuagem aqui, com um negócio pendurado no meu nariz, tatuado no peito, no rosto, nos braços, ia fazer. Ah, por quê? Porque todo mundo faz. Enchendo a cara do teto, brigando com a minha família. É isso. Que seja convosco, porque Cristo é a nossa paz. Queridos, e que falta de paz está nesse mundo. Então eu queria me lidar com duas coisas. Primeiro, Efésios 2:14. A Bíblia diz assim, Paulo diz, porque Ele, o Senhor Jesus Cristo, é o que? A nossa paz. Então, irmão, se Cristo é a nossa paz, olha, nós, não é o fato de sermos crentes, que não vamos atravessar vales aqui, já atravessamos, saímos de um, podemos entrar em outro. Mas, irmãos, para pensar nisso, Cristo é a nossa paz. Se a gente enfrenta as lutas, as dificuldades, os desamores, as traições, as angústias, as aflições, a doença, em paz, é o crente. É o crente. Porque Cristo é a nossa paz. E o coração do Rei da Paz é aquele que segue o Rei da Paz. Paz seja convosco. Que coisa, irmãos, olha que coisa linda. Nós estamos aqui cantando em Natal, pregando, cantando uma coisa tão linda. Para pensar onde estaríamos agora. Onde estaria cada um de vocês agora, se não fosse a paz de Cristo em vossos corações? Eu cada vez, assim, estou ficando, é difícil. Eu tenho tanta notícia ruim, não é no Brasil, não é Brasil, é global isso aqui, é o mundo todo. É coisas horríveis que estão acontecendo. Eu me lembro da palavra do profeta Jeremias, no capítulo 5, verso 30, quando ele disse assim, coisa horrenda e horrível se anda fazendo na terra. Isso. Só para terminar esse ponto, a paz resulta de três coisas. A paz resulta de três coisas. Primeiro, a paz resulta da fé. A paz resulta da fé. Se eu tenho fé em Deus, aceitei Cristo no meu coração, a paz toma conta da minha vida, eu vivo em paz. Por mais que sejam momentos difíceis, as lutas, vamos repetir, nós temos lutas e muitas. Às vezes falamos como Jó, muito longa é a noite, muito comprida é a noite. Porque nos viramos de um lado ao outro, mas em paz. Mas resulta da fé. Tu, Senhor, e Paulo fala, tendo sido justificados em Cristo Jesus, temos paz. Temos paz, porque fomos justificados. Então a paz resulta da fé. A paz resulta, se é da fé, vem da obediência. Porque quem tem fé obedece. Quem tem fé obedece. A paz também resulta da obediência. Você vê, meus amigos, se fizermos o que eu vos mando. E ainda diz a palavra do Senhor, repetindo lá o Salmo 119, 165, muita paz tem os que amam a tua palavra. E além de resultar da fé, obediência, resulta da justiça. Veja Isaías capítulo 32. Isaías capítulo 32, verso 17. Isaías 32, verso 17, diz assim a palavra do Senhor. Isaías 32, verso 17. E o efeito da justiça será paz, e a operação da justiça, repouso e segurança para sempre. O efeito da justiça é paz, e o seu fruto é repouso e segurança para sempre. E Tiago, no capítulo 3, verso 18, ele fala da sabedoria na vida daqueles que amam e retidão. Sabedoria na vida daqueles que amam e retidão, quando ele diz, ora, é em paz que se semeia o fruto da justiça para os que promovem a paz. E esse verso aí encerra o capítulo 3 e começa o capítulo 4. Faz uma ligação com o capítulo 4, quando fala dos conflitos daqueles que
que não tem paz. Eu não sei o que ela vai fazer no Natal. Eu sei o que os crentes vão fazer. O que os crentes vão fazer, eu sei. Mas o que uma pessoa que não tem Cristo vai fazer? O que a gente pode, no mínimo, por uma questão até de boa atitude, é dizer, olha, tenha saúde. Feliz Natal. Não sei como é que vão comemorar o Natal, agora eu sei que os crentes comemoram, é assim. É orando, é cantando, agradecendo a Deus a chegada de Cristo. A diferença já começa ali. No dia que você aceita o Príncipe da Paz, já começa a diferença. Já começa a transformação, a metamorfose. Porque já o seu homem interior já passa a receber o Espírito de Deus. Terminado? O ímpio não tem paz. Olha, alguém pode dizer, mas essa palavra é muito pesada. Tem pessoas aí que usam na paz. Na realidade, uma pessoa sem Cristo, a Bíblia diz que é ímpia. Ah, eu fui naquele texto, o pastor falou que eu sou ímpio. Não, é a Bíblia. Eu não estou falando nada, eu estou falando que a Bíblia diz. E a Bíblia fala aqui no livro do profeta Isaías, 48, 22, diz o seguinte: o ímpio não tem paz. E quem é o ímpio? O ímpio é o homem que não tem Cristo no coração. O ímpio é o homem que não tem Cristo no coração. O ímpio é o homem condenado a viver uma eternidade sem Deus. O ímpio é o homem condenado. Se morrer sem Cristo, está perdido. Se morrer sem Cristo, está perdido. O ímpio é o cego às verdades espirituais. O ímpio pode saber até determinada oração do Pai Nosso de cor, pode falar Salmo 23, pode fazer citações bíblicas, mas o ímpio sem Cristo, o homem sem Cristo, ele é um ímpio. E aqui ainda, Isaías, no capítulo 59, verso 8, a Bíblia diz assim, sobre os ímpios: não conhecem o caminho da paz, não há justiça nos seus passos, fizeram para si veredas tortuosas, todo aquele que anda por elas não tem conhecimento da paz. Ah, mas isso é para Israel. E fala, Israel está com isso até hoje. Mas isso também é para o mundo, para aquele que não é judeu. Nada mais as trevas do que a luz, porque as suas obras são más. E outras palavras, o ímpio não quer abandonar o seu pecado para entregar-se a Jesus, não quer não. E o mundo nunca tem tão gostoso para pecar como agora, nunca. Agora está tudo fácil pecar. E as pessoas se agarram aos seus pecados para não carregar a cruz de Cristo. Estão mortos e delitos em pecados e vão ser condenados. E outra coisa, não adianta ter que se esconder na casa de uma religião que não tem que ter ímpio. Repito, não sou eu que estou falando isso. Eu falo isso com a autoridade da palavra. Quem não tem Cristo no coração é ímpio. E ímpio não herdará o reino de Deus. A Bíblia fala que o tal ímpio é afastado de Deus uma eternidade sem Jesus Cristo. Falo isso com a autoridade da palavra. Não estou chamando ninguém de ímpio. A Bíblia os condena e os chama como ímpio. Então, queridos, o coração do ímpio é um coração que anda por veredas tortuosas, um coração que gosta das trevas, um coração que pensa que há muitos caminhos, como disse Provérbios 14, 25 e 16, 14, 12 e 16, 25. A palavra do Senhor diz: há caminho que aos olhos parecem bons, parecem bonitos, mas o final são caminhos de morte. Eu vou terminar, irmão, dizendo: o mundo está tão mal, é tanta maldade, tanta violência, tanta sujeira, tanta pornografia, tanta imoralidade, tanta sujeira, é tanto ácido pelo pecado humano. Estabelece. E olha, no dia 26 de dezembro, vocês vão ver o saldo do Natal do ímpio. As notícias, primeiras notícias, no dia 26, vocês peguem, vocês vão ver que é o saldo do Natal do ímpio. Paz, sem o Príncipe da Paz, não há Natal sem Jesus Cristo. Então, meu amigo, o mundo está aí, está feio. Israel virou as costas, está com coisa que ninguém se agrada no mundo. O mundo está no corpo do diabo.
Não é o que diz lá, mas João, os homens amaram mais as trevas do que a luz. E o mesmo João que escreveu isso em João 3,19, lá na sua primeira epístola, capítulo 5, verso 19, ele diz: o mundo está no colo de quem? O mundo está no colo de Satanás. Natal de quem é filho ou Natal de quem é criador? O Natal dos filhos, parece sim. É um Natal de paz. Um Natal feliz. Porque seus nomes estão arrolados lá em cima, no livro da vida, escrito por sangue de Cristo. Seus nomes, o meu nome, não porque somos melhores que os outros, não. Nós conhecemos o Natal. Acabou de cantar a minha voz e assim, eu sei o sentido do Natal. Cristo veio ao mundo, sendo nós pecadores, pagou o preço para nos isentar de uma eternidade sem ele, sem Deus. E por causa do seu sangue derramado, seu nascimento, sua vida, sua morte, sua ressurreição, e agora, o seu retorno, que não vai demorar. Por causa disso, nós estamos salvos. Mas quem não tem isso, está perdido. Ímpio, em lugar de ímpio, é lá no reino das trevas da impiedade. Veja bem, estou falando isso com base na Bíblia. A Bíblia fala os salvos. Os salvos irão para a eternidade com Cristo, mas os ímpios serão lançados no inferno. Salmo 9, verso 16, se não souber literalmente. Salmo 9, verso 17. Os ímpios serão lançados no inferno. Esse livro não fala, porque é a verdade, é a fala de Deus. E Deus o ajude nessa noite a entender, fazer uma boa escolha, o Natal de Cristo. Que Deus nos abençoe. Vamos.